Bom dia para você que começa a acompanhar a partir de agora mais uma transmissão ao vivo da TV Folha Regional. Começa o programa Entrevista da Semana nesta manhã de segunda-feira. Programa Entrevista da Semana que tem os apoios da JW Conveniência e também da Cabonete. E para participar hoje aqui ao vivo, está nos estúdios da TV Folha Regional o servidor público municipal e pré-candidato. A deputado estadual Marcos Lama, o Marquinhos Lama, e vai trazer para a gente é, a respeito é, das propostas que ele pretende implantar e também do que ele pretende fazer durante a campanha eleitoral de 2022. Vale destacar que as eleições deste ano, eleições chamadas de gerais pela Justiça Eleitoral, elas ocorrem no mês de outubro. E o Marquinho vai trazer para a gente aí o que ele pretende é, traçar durante a campanha. Marquinho, inicialmente, seja muito bem-vindo mais uma vez à TV Folha Regional. Bom dia, Ricardo. Bom dia a todos da Folha Regional, meus amigos. E muito obrigado pelo convite. E sempre que eu for convidado aqui estarei. A gente sempre foi parceiro e acredito que a gente sempre será. Então, uma breve apresentação. Eu sou Marcos Antônio Gonçalves da Silva. É, sou formado médico veterinário pela Unify, aqui de Adamantina. É, sou casado, tenho quatro filhos. Sou nascido e criado, como se diz no nosso termo caipira aqui em Adamantina, nasci na Santa Casa de Adamantina. Sou filho de um caminhoneiro e de uma lavradora que popularmente todo mundo fala com uma boia fria. E tenho quatro irmãos. Hoje três porque perdi um que Todos conhecem, era o Claudinho, enfermeiro da Santa Casa. É, há pouco tempo eu e meus irmãos perdemos ele, por, foi vítima de um AVC fulminante, que não teve como, a gente tentou e tudo, mas não teve como trazer ele à vida. E, e estamos seguindo, seguindo a vida, com grandes projetos, é, como um filho de Adamantina, um amante de Adamantina. Então, vou prosseguir com o meu projeto. E uma promessa eu fiz no dia que fui enterrar o meu irmão, que naquele momento de desânimo, que bate, queira ou não, para muitos, uma depressão na hora ali na gente, pelo o lado sentimental de um grande irmão que era, não só para mim, como para todos na cidade. Sempre foi uma pessoa acolhedora, que ajudou muita gente, o, o meu irmão Cláudio. Então, essa promessa eu vou levar adiante que se num futuro breve eu conseguir me firmar e ser um político de, de carreira esta carreira será usada pela para honestidade para o trabalho e muito empenho para a população em geral legal gostaria de destacar também e agradecer o radialista Caco Oliveira parceiro do grupo Folha Regional da TV Folha Regional que retransmite esta edição do programa Entrevista Semana, direto da Rádio Antena 1 de Lucélia. E também agradecer a todos vocês que estão chegando aí, através das redes sociais do Adamantina Net. Tanto o Facebook como o Instagram também estamos ao vivo nestas plataformas. E Marquinhos, depois desta apresentação, gostaria que você dissesse para a gente, então, é, você já foi candidato... A prefeito de Adamantina no ano de 2000, nas eleições de 2000, e agora vem como pré-candidato a deputado. Por que, que você decidiu assumir é, esse posto de pré-candidato a deputado estadual? Uma ótima pergunta. E, e tenho sempre respondido a muitos questionamentos é, por populares. É, uma meta que eu tenho, Ricardo, é principalmente está tentando ajudar a população no geral. Hoje, todos, todos, não digo só um, ou dois, ou três, as pessoas hoje é muito carente de políticos, honestos políticos, que está afim mesmo de trabalhar com honestidade e com muito empenho. Então, por isso... É, eu gosto também de política, a política do bem, uma política bem feita, uma política de trabalho. Então, por isso eu decidi colocar meu nome à disposição à população para que eu possa ajudar e tentar fazer algum trabalho bom para o meu semelhante. E Marquinho, falando em relação à a, a estrutura política local, você estava no PSD antes, inclusive era presidente do partido. E agora você integra o grupo do P do MDB. Gostaria que você explicasse para quem está nos acompanhando por que, que houve essa mudança de partido. É, essa mudança veio após as eleições que eu disputei como candidato a prefeito. É, fiquei muitos anos no PSD. Eu estava no PSD desde 2011. Eu estava no PSD. Fiquei lá por um convite de um grande amigo que é o Kiko Micheloni e do Finado Mastellini. Que quando foi para constituir o partido, o PSD em Adamantina, eles me chamaram juntamente também, não posso esquecer do Ricardo Brambila, que estava na reunião, e a gente se reuniu e eles pediram para que uma pessoa que fosse dinâmica, uma pessoa jovem, uma pessoa que tinha um, um apego por Adamantina, uma pessoa que tinha facilidade de conversar com a população, assumisse o partido naquele momento. E eu, como eu tinha sido presidente de bairro do Anas da Ancote, por muitos anos, e naquela administração, Kiko Micheloni foi disponibilizado muitos trabalhos para a gente ali. Então, eu tinha uma dívida de gratidão com o ex-prefeito Kiko Micheloni, porque foi uma pessoa que não só me abraçou, como abraçou o bairro também naquela época. Era um bairro com muitas dificuldades. E naquele momento a gente desenvolveu um trabalho muito bom, deixando lá as reformas todas em dias, fizemos calçadas, fizemos o barracão de festa, o salão de festa depois, que foi o centro comunitário. Então, com grandes obras que a gente fez em parceria, eu me sentia no dever de acolher um pedido de um grande amigo que era o Kiko Micheloni. E aí, pós as, as eleições... De que eu fui que disputei como candidato a prefeito. Foi um, uma, uma decisão em conjunto com alguns amigos meus, que a gente de partido, que eu, te, eu já tinha um, um pré-convite de outra sigla partidária e resolvi deixar o partido naquele momento. E, e hoje estou feliz no MDB. Ótimo, gostaria de destacar é, algumas pessoas que estão acompanhando a nossa entrevista, Marquinhos, como a ex-prefeita de Pacaembu, Amara Vamor, está acompanhando a entrevista, e também o senhor Antônio Manzano. E agora nós vamos é, conhecer quais são os destaques das notícias do portal adamantinanet.com.br com o repórter Diego Fernandes e o cinegrafista Rafael Massarotti. Com vocês. Olá, bom dia para você que acompanha o programa Entrevista da Semana. A gente chega trazendo as principais notícias e as informações do portal adamantinanet.com.br. Acessando o adamantinanet, você confere: Estado autoriza o uso da área onde será implantado o complexo esportivo de atletismo. SENAIC com novidades em curso. Vereador Bigode da Capoeira é solto após justiça revogar prisão preventiva no setor policial, incêndio destrói trailer e residência. Durante fuga, homem bate carro lotado de maconha em ambulância que transportava mulher em trabalho de parto. Homem fica ferido após se chocar em viatura dos bombeiros. Na TV Folha Regional, você confere os vídeos, programa Entrevista da Semana e também O Empresas e Negócios. Logo após o programa Entrevista da Semana, acesse adamantina.net.com.br, o portal de notícias da Cidade Joia. Então está aí o Diego, já deu a dica. Logo após que terminar esta edição do programa Entrevista da Semana, acesse o portal adamantinanet.com.br que você ficará muito bem informado com o que acontece na Cidade Joia. Afinal de contas, o Adamantinanet é o portal de notícias da Cidade Joia. E você volta a acompanhar ao vivo. A edição de hoje do programa é Entrevista da Semana, transmitido direto dos estúdios da TV Folha Regional. E participa aqui hoje com a gente, nos estúdios da TV Folha Regional, o servidor público municipal e pré-candidato a deputado estadual, Marcos Lama, o Marquinhos Lama. E ele já se apresentou na primeira parte do, do nosso programa, também falou a respeito. É, do porquê ele decidiu colocar o seu nome como pré-candidato a deputado e ainda também explicou a questão de ele ter deixado o PSD e agora fazer parte do MDB. Marquinhos, agora diz para gente é, com mais propriedade, com mais explicações a respeito de quais são os pilares que você pretende defender durante é, a futura campanha a, a deputado estadual. É, nesta, nessa pergunta, sabemos muito bem que a nossa região é uma região carente, é, até por populares conhecida como corredor da fome, muitos dizem por falta de emprego. E os meus pilares, se lá na frente chegar a campanha, fizer uma boa campanha e eleito for, lutarei muito pela área da saúde. Uma das principais áreas hoje que a nossa população em geral, não dizer só de município ou região, não. A nível de estado de Brasil, nossa população sofre muito por melhores consultas, por melhores atendimentos médicos, melhor material humano. É uma área que a gente tem que buscar sim, para oferecer mais medicamentos para a nossa população. Então, é uma área que eu vou defender com ex é uma, uma área forte que a nossa população precisa. Outro setor que a pessoa precisa demais é o emprego, porque o emprego na nossa região, nós temos que alavancar alguns projetos para que a nossa cidade, a nossa região cresça. E oferecendo principalmente o um emprego às pessoas, porque a pessoa tendo saúde e a pessoa tendo um emprego, ela vai conseguir tocar a sua vida, Trabalhando dignamente, pagando suas contas em dias e até adquirindo a sua moradia. Claro que o setor de habitação é um setor muito importante, muito importante também. Nós temos que buscar emendas parlamentares para várias áreas, mas essas são as principais que um ser humano hoje, na minha visão, necessita: tanto a saúde como o emprego e o lado social. Porque o lado social, se a pessoa tiver com fome, ela fica doente. E não é pior para a nossa hoje, as nossas unidades de SUS ou na nossa unidade pública de saúde, se a pessoa não tiver condições de, de manter a sua saúde em dia. Então é melhor a gente cuidar da saúde dos nossos munícipes, porque vai ficar muito mais barato o custo, não só para a administração pública, como toda a região. E nós temos sim que ter projetos e alavancar projetos de trabalho para a nossa população, não só da Mantina como toda a região. E Marquinhos, nós temos ainda um prazo até a concretização das, das candidaturas, né? Deixar de ser pré-candidato e se tornar efetivamente candidato é, a deputado estadual. É, por volta do, do final do mês de julho acontecerá isso gostaria que você dissesse para gente como tem sido uh, o seu relacionamento dentro do partido ne, uh, a partir deste período de consolidação da candidatura ah, está sendo muito gratificante muito boa estou muito feliz com o partido com o MDB é, me deixar à disposição um assessor dentro de, da cidade de São Paulo na capital no nosso diretório estadual tenho contato diariamente com a assessoria. E eles sempre estão me apoiando e perguntando se eu necessito, estou precisando de alguma coisa nesse período de pré-candidatura. Como que está indo a minha pré-campanha? Está indo bem, graças a Deus. Estamos fazendo, por enquanto, o nosso boca a boca, ainda podendo divulgar o nosso nome, porque a nossa convenção está prevista entre 20 de, agosto, de, de julho a 5 de agosto. Então, após isso, a gente pode se consolidar com a nossa numeração e a nossa efetivação da nossa candidatura. Mas estou muito contente, estou tendo todo o respaldo do nosso MDB. Legal. Quero destacar mais uma vez aí, os apoiadores do programa em Entrevista da Semana, tanto a JW Conveniência quanto a Cabo Net. E também agradecer todos os parceiros comerciais do grupo Folha Regional, da TV Folha Regional, do portal adamantinanet.com.br. E falando no portal AdamantinaNet, vamos conhecer agora no quadro Empresas e Negócios qual é o destaque que tem lá nesta manhã de segunda-feira. TV Folha Regional Empresas e Negócios e hoje nós estamos aqui na Ótica Miro em Adamantina. De grau ou solar na ótica, Miro é o melhor lugar. Então, este é o destaque do quadro Empresas e Negócios do portal Adamantinanet.com.br. Lembrando que é o portal de notícias que dá um destaque especial para o comércio adamantinense. Então, se você tem uma empresa no comércio de adamantina, entre em contato com o departamento comercial do portal adamantinanet.com.br e tenha também a sua empresa destacada, seja com vídeo, com fotos, com, com matérias, enfim. O portal adamantinanet tem uma estrutura para poder divulgar a sua empresa. E você continua assistindo o programa Entrevista da Semana. Nesta manhã de segunda-feira, transmitido ao vivo pela TV Folha Regional, direto dos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina, e também no portal adamantinanet.com.br, participa hoje aqui ao vivo o pré-candidato a deputado estadual, o adamantinense Marcos Lama, o Marquinhos, que vem trazendo aí as as pretensões que ele tem com relação à futura campanha eleitoral 2022. Marquinho falando já a respeito do, do trabalho que você desenvolve mesmo ainda não tendo a candidatura oficializada, você conseguiu uma verba para a Damantina na última semana. Apresenta para a gente é, o valor para que será utilizado nessa verba e como que foi a conquista. É... Eu tive a grata surpresa, e, e é muito gratificante quando a gente se tem amigos, não só dentro de Adamantina, mas em todo o Estado. E através de um amigo, que é assessor do Coronel Tadeu Ismael, que é da cidade de Andeara, ele me colocou diretamente para falar com o assessor Francisco, que é da deputada, doutora deputada Damaris Moura, que ela é deputada estadual. E proporcionou uma verba no valor de 150 mil reais para Damantina, que está com previsão para estar na conta da prefeitura no dia de hoje, e ela será destinada, até feito com o requerimento do vereador Riquinha, que em conversas com o Riquinha ele se propôs a, a fazer esse pedido e para a cultura. Então, ela será destinada, a esses 150 mil, para a área da cultura, do nosso secretário Sérgio Vanderlei, onde será, eu tenho certeza, muito bem usada, porque o trabalho do Sérgio é muito bom e exemplar. E já que nós estamos falando a respeito desta conquista para Damantina é, nós temos aqui uma pergunta que foi feita já para o pré-candidato a deputada estadual também, Hélio Mareiros, que esteve aqui na semana passada. E gostaria de fazer também para você. É, sempre que se, se tem um pré-candidato, alguém que saia candidato a deputado é, em Adamantina, por exemplo, se projeta já para eleição municipal, que é dois anos depois. Gostaria de saber de você se, em não conseguindo é, se viabilizar ou se eleger deputado estadual, você já pensa na, na campanha eleitoral? para prefeito de Adamantina em 2024. É, eu eu vou lutar muito para que eu consiga ser eleito a deputado estadual. É, e até até de antemão não posso pedir voto porque ainda não sou oficializado um candidato, mas todos que me conhecem sabem do meu nome, quem é o Marquinhos Lama, quem é o Marcos Lama em Adamantina, o popularmente conhecido. E, e todos que que nesse momento que estiver nos assistindo, que estiver me ouvindo, lá na frente saberá fazer a sua escolha e eu tenho certeza que nós teremos um grande apoio da nossa população adamantinense. Porque o um apoio principal, ele vem de casa. A gente vai fazer um, um trabalho muito grande, sim, na região de, de Adamantina, como em outras regiões, a região do Presidente Prudente, Araçatuba, mas vamos lutar com nossos pés no chão, dentro de casa, fazer a nossa lição de casa. E vou torcer e quero muito ser eleito. Mas se por acaso, porventura, não tiver escrito no meu destino que eu não seja eleito como deputado estadual, futuramente o nome do Marquinho vai estar tá, sim, sempre à frente a uma outra candidatura a nível municipal. O Marquinhos sempre vai estar representando a população, sim. E meu nome vai estar sempre à disposição da nossa população. E vale lembrar que o Marquinhos Lama foi candidato a prefeito de Adamantina nas eleições municipais de 2020. Uma outra pergunta também que já foi feita ao Hélio Malheiro Júnior e será feita também aos outros pré-candidatos, Marquinhos, é que Adamantina hoje tem quatro pré-candidatos a deputado estadual. Isso não pode prejudicar, na sua opinião, que a Damantina finalmente consiga ter um deputado estadual representando ela na Assembleia Legislativa? Sim, acredito que se divide muito os votos. Né? E até de antemão aqui, desejo uma boa sorte aos outros candidatos, porque nós somos a somos amigos, todos se conhecem, então aqui não tem inimigo. É, nós pode ser adversários políticos, mas todos são amigos. Então, primeiramente, desejo a todos uma boa sorte, uma boa campanha. E divide sim. Eu acredito que divide bastante os votos. Vai depender de cada um né, que fazer uma, uma boa campanha, tentar o convencimento ao eleitorado, né, municipal principalmente e o trabalho que vai ser desenvolvido não só na região de Adamantina como em outras regiões, né? Mas que se fosse menos candidato, claro, é, era favorável. Mas já que tem, nós temos quatro pré-candidatos, vamos lutar e vamos cada um a campo atrás de seus votos dignamente, é claro, e vamos cada um vai fazer a sua parte, eu tenho certeza e o melhor possível para sua melhor campanha. Marquinhos, quando se fala em uma candidatura de Adamantina, a gente tem que projetar que é uma candidatura que representaria 10 cidades que compõem a microrregião de Adamantina inicialmente. É, o que é a população dessa cidade, o que é esta microrregião precisa fazer para ter finalmente um deputado estadual representando ela na Assembleia? É principalmente união. União e confiança nas pessoas que est aqui estão. Na... Não vou denegrir, não vou falar mal de, de candidatos ou de deputados que, que são de outras regiões é claro eles também têm o papel deles que pode ter a ajuda deles que eles fazem em cada município mas um deputado sendo eleito pela nossa região pela nossa microrregião dessas principalmente 10 cidades é, a pessoa tem as raízes aqui no nosso interior ele sabe o que a Damantina precisa. Ele sabe o que Lucélia, Flórida, Inúbia, Núbia, Osvaldo Cruz, Parapuã, Sagres, Salmorão, Flora Rica, Pacaembu necessita. Então é diferentemente de uma pessoa que de repente não tem o conhecimento do que vive a nossa população, qual que é a, a verdadeira relação com o, o município. Então fica difícil muitas vezes a pessoa ter um acesso até com alguns assessores, de repente o assessor fica mais acessível a outras regiões e, e fica difícil até o contato. E aí, nossa região passa por muitos apertos, que a gente sabe, principalmente na falta de emprego, de saúde, de lazer, principalmente habitação. Então, uma pessoa que eu acredito que seja conhecedor mesmo da nossa região, eu acredito que ia trazer muitos frutos para nossa região. E fazer um bom trabalho. Não somente o nome do Marquinhos, se for outro outro candidato que for eleito pela nossa região. Torço para isso. Porque a nossa região é merecedora de crescer. É merecedora de ter um acolhimento maior pelo poder estadual e federal. Então, é, é, o meu pensamento é este. E acredito que a nossa região tem um poder muito grande de crescimento. Porque hoje nós temos, principalmente aqui, o Ricardo... É, muitas vias para escoamento de produtos uhum. depois que se inaugurou e teve aquela ponte que tem ali em Pauliceia hoje nós tem acesso fácil a Mato Grosso a minha filha é médica veterinária em Campo Grande ela vai por aqui Pauliceia, Brasilândia ela segue reto ali pela aquela rodovia 40 e Campo Grande fica não fica tão distante assim hoje nós estamos a 450 quilômetros de Campo Grande então nós temos muitas vias hoje para escoamentos e produtos como aqui nós faz fronteira praticamente a Presidente Prudente a Pirapozinho com o Paraná né aqui a São José do Rio Preto praticamente aqui divisa aqui já com Frutal e Minas ali então São Paulo capital as rodovias hoje estão até melhores com projetos até de de melhorias que a eixo está implantando, que há-se uma conversa que tá, pensam em duplicação da nossa rodovia. Então, nós vamos ter muita facilidade para muitas empresas, como logísticas, principalmente de produtos, se instalar aqui, Adamantino, ou próximo aqui na nossa região. Como se fosse é, um porto seco para escoamento de muitos produtos, como existe na cidade de Cajamar. Hoje lá está implantada, tem um complexo lá. De, de, de escoamento de produtos, de logística, que lá está instalado o, o, o Mercado Livre eu, o, e grandes outras que estão tá instalado ali dentro. Então, e eles mandam produto para o estado inteiro e para o Brasil. E está em Cajamar. Mas por que escolhe? tá próxima à capital, tem facilidade de estradas e rodovias para escoamento desses produtos. E por que não aqui no nosso oeste aqui? e na nossa Alta Paulista, se instalar um porto seco aqui, uma logística ter aqui para colocar. Então, eu acho que seria muito importante os políticos pensarem nisso. Não é só, ah, vamos criar emprego, mas de que forma? Primeiro, tem que buscar condições para as empresas virem para nossa região. Não adianta eu pensar no futuro e não dar condições, principalmente incentivos fiscais, Fazer projetos de leis que possa facilitar isso para as empresas. Você fornecer o local para essas empresas. Não digo só a grande, não. Desde a micro, a pequena, a média e a grande. Né? Então, já vem para um trabalho que tem que ser feito isso a nível municipal, dos prefeitos. Principalmente conseguindo instalar essas empresas. Porque se essas empresas chegarem numa cidade mesmo com hoje. Uma da adamantina. Eu preciso de uma área de X hectares. Nós temos já aprovadas? Nós ainda não tem. Então, nós precisamos disso. Antes que as empresas venham para cá, nós, a gente tem que ir até a procura até elas e oferecer e ter o que oferecer a essas empresas. Então, eu acho que só assim a gente poderia ter um crescimento na nossa região de emprego e escoamento de produtos. Dá oportunidade para essas empresas e facilidade para onde que ela vai levar esse produto, como que ela vai levar esses produtos. Se falam muito da volta da, da, do nosso trem, da ferrovia, uhum. né? na linha férrea, que será reativada e tudo. Tem que se buscar uma união, principalmente com a Minap, com os principais diretores hoje da, da Minap, e ver como que está esse projeto. Vai sair, não vai? Se vai sair, se antecipar e ter condições também para que os próprios caminhoneiros, as empresas transportadoras, como que elas vão trazer o, o produto até aqui para colocar em vagões para ser transportado? Então tem que se pensar nisso numa área, numa área destinada a caminhoneiros, os caminhoneiros tá com pouso, porque tem que ter uma área de descanso e uma área também que eles vão ter tá à espera. O descarregamento ou o carregamento. Sim. Então, por isso que era muito necessário nós ter na nossa região aqui um Porto Seco. isso ia facilitar muito, e eu acredito que ia abrir mais os olhos também, o interesse de muitas empresas para vir para nossa região. Legal. Marquinhos, nós estamos chegando ao final da nossa entrevista. Quero, em nome do Grupo Folha Regional, agradecer a sua vinda, aos estúdios aqui ao vivo e deixar o espaço para suas considerações finais. É, eu agradeço muito o convite. Eu, eu me sinto muita vontade estando aqui com vocês no estúdio da Folha. É, além de grandes amigos, é, é uma entrevista descontraída, uma entrevista muito gostosa, prazerosa. O tempo passou tão rápido que para mim não ia acabar agora. Então eu fico muito feliz. É, pelo apoio também que eu tenho recebido de, de populares nas ruas, na onde estou passando, no comércio, já estou conversando com muitas pessoas, empresários, e estou sendo muito bem recebido. Todos estão falando muito bem do no meu nome, eu fico muito contente com isso, e muito obrigado a todos por confiar no meu nome. O Marquinhos pode ter certeza se lá na frente eu conseguir me efetivar como um deputado. Esse deputado vai fazer jus ao voto de cada um que vocês poder proporcionar a esta pessoa. Vou trabalhar com muito afinco, muito interesse e muita força de vontade. Sem horas para trabalhar, não, para isso um político não pode ter horas, seja a hora que for, tem que atender a sua população. Então, eu só tenho a agradecer a imprensa no geral, falada, escrita. Eu só tenho a agradecer e a, a nossa população, não só de Adamantina como toda a região. Tá certo. Muito obrigado, Marquinhos. E antes do encerramento, eu gostaria de destacar uma uma notícia, um release que chegou da prefeitura, que é um assunto muito importante que tem acontecido e trazido muita preocupação aqui para Adamantina. Adamantina supera a marca de 400 casos de dengue em novo boletim. Divulgado pela Secretaria de Saúde, a Damantina chegou a marca de 416 casos de dengue. São 1249 casos notificados, 580 aguardam a chegada de exame e aí 253 foram descartados. Dois óbitos seguem em investigação com relação à dengue. Então, é um assunto é, de extrema preocupação no momento, depois de a gente passar por uma pandemia da Covid-19, que ainda a gente tem é, o aumento de casos neste momento também, a mantina, porém, a dengue também tem trazido muita preocupação, principalmente porque existem óbitos relacionados à doença. Então, a responsabilidade eu acho que é conjunta, o poder público faz a sua parte, no entanto, você. Que está em casa, está nos assistindo, também tem a sua parcela de responsabilidade de cuidar da sua casa, do seu quintal, do seu terreno, enfim. A responsabilidade é minha, é do poder público, mas também é sua. Então, vamos tentar, pelo menos, parar a, a, a continuidade ou o aumento da dengue no nosso município. Muito bem, então você acompanhou esta edição do programa em Entrevista da Semana, que tem os apoios da JW Conveniência e também da CaboNet. Gostaria de agradecer mais uma vez o radialista Caco Oliveira, da Rádio Antena 1 de Lucélia, que retransmitiu esta edição do programa em Entrevista da Semana, da TV Folha Regional, e agradecer, agradecer também a todos que nos acompanharam seja através do portal adamantinanet.com.br, da TV Folha Regional e também nas nossas redes sociais, o Instagram e o Facebook do Adamantinanet. Muito obrigado a todos e eu te espero na próxima edição do programa Entrevista da Semana. Até lá.